Fala galera, hoje trago aqui para o canal uma partida que eu joguei contra o mestre internacional Roberto Molina. Não se incomodem com as capivaradas. Antes e tal, não tinha nada. Então não na minha cabeça, não tinha nada. Aí o que eu fiz? Aí nesse meio tempo eu peguei uma pasta, deixa eu aceitar aqui o Troll Chess aqui. Eu já até joguei com ele lá. Ah, o Troll Chess? Legal, esse canal é muito legal também, pessoal. Ele tem uns nomes muito bons, vale a pena. É, sim, ele já fez. Aí eu sei que eu li o regulamento, não tinha nada que impediria, né? Uhum. Previsto lá, eu li bilhões de regulamentos lá. Daí, nesse meio tempo, eu arrumei uma passagem promocional de Rio Branco pro Manaus, peguei ela, falei, não, antes de eu definir se eu vou ou não vou, vou comprar a passagem, tá num preço bacana. Uhum. Beleza, aí troquei a ideia lá com o organizador, o Hudson, e beleza. Ok, vamos jogar e tal. O cara ficou até bem feliz, porque acho que não tinha nenhum EMI inscrito e tal. Tá, beleza. E aí o único procedimento que agora eu tinha que fazer é trocar o F. Aí eu fiz o procedimento, mandei e-mail e tal, paguei a taxa, já mandei e-mail, ó, paguei a taxa, tá aqui. Uhum. Aí eu recebo a resposta. É. Não, Molina, tipo, você não pode trocar pra jogar semifinal do Brasileiro, mas se quiser, a gente troca o F do jeito, só que você não vai poder jogar, uhum. Você vai ter que jogar de São Paulo. É. Ou então a gente devolve dinheiro, eles deram essa opção. Eu falei, não, mas peraí. Aí eu questionei, né? Mas peraí, tá no meu lance aqui? Que bizarro aqui. Deu pau aqui no meu... Você tá conseguindo fazer o lance? Dá um reload não, na página. Enfim. Aí eu fui questionei, não, peraí, qual que é o regulamento? Cara, que loucura, velho. Dá um recarregar, dá um F5 aí. Não, pois é, eu dei o F5 aqui, deixa eu só ver. Você tipo, não... ele rocou e eu não consigo jogar. Ah, agora deu certo. Foi? Beleza. Tinha dado pau aqui. Tinha dado um bug. Aí eu sei que eu questionei, né? Ah, não sei quem tava respondendo na representação da CBJ. Eu falei, não, me prova então, se a pessoa me provasse que o regulamento, que, sei lá, eu esqueci de ler uma linha lá, né? É. Beleza, eu não iria jogar, tudo né? Tudo bem, uhum. Não, a pessoa, seja lá quem for que respondeu, só falou que eu não podia jogar e não me provou que o regulamento estava... que existia esse regulamento. Eles meio que inventaram a regra. Foi meio subjetivo. Aí eu fui nesse meio tempo até li de novo o regulamento para ver se eu não deixei escapar nada. Falei, não, tá ok. Mandei para amigo meu que entende melhor o juridiquês, né? Falei, não, Molina, não existe regulamento aí. Ah. Eles alegaram que eu podia trocar só com... menos de 30 dias antes, mas não existia isso. Falou ali, entende? Mas não tinha nenhum lugar escrito isso. Aí, nesse meio tempo, eles inventaram o regulamento, criaram, só que é aquela história, tipo, criou um regulamento depois da... Aí que eu fiquei mais bravo, eu falei, não, agora você quer saber? Agora que eu nem tava muito animado de jogar. É. Agora que eu vou jogar com todas as forças, tipo, beleza. E aí, nesse meio tempo, teve umas trocas de farpas em e-mails. E detalhe, eu tava trocando e-mail com alguém que tava representando a Confederação Brasileira de Xadrez. Tipo, não tô trocando e-mail com, sei lá, qualquer pessoa, sabe? E umas respostas estranhas, sabe? Tipo, coisa amadora mesmo. Eu falei, rapaz, esse negócio tá esquisito. Aquelas mensagens com ele em português, com uma comunicação meio esquisita, umas coisas assim. Não, é tipo assim, a pessoa... Tem uma hora que eu recebo uma meio que uma ameaça, por exemplo. Ah, não. Aí tipo assim, questionando férias minhas no Acre, que, tipo assim, como se eu tivesse tirado mais tempo do que devia. Sei. Aí eu falei assim, primeiro buscando, que era uma coisa buscando algum furada, argumento pra te intimidar nessa história, entendi. Pra me intimidar. Aí a primeira coisa que eu falei, antes de ver se o argumento da pessoa faz sentido ou não, eu falei, não, peraí, o que tem a ver minhas férias no Acre... com a semifinal do Brasileiro, só para eu entender. Depois a gente vai ver se eu peguei mais ou não, obviamente a pessoa estava equivocada. É um outro assunto, né? Tipo assim, beleza, a minha carocanha é boa ou ruim? Não, pera aí, eu quero saber primeiro o campeonato aqui, me esclarece. Aí a pessoa não respondeu mais, eu falei que ia entrar na justiça e tal. Seja, eu não sei até hoje quem respondeu, eu suspeito de algumas pessoas, mas aí é outra história, né? A pessoa não se identificou, ela botou atendimento, não, suporte... Secretaria da CBX. Tá, entendi. Secretaria. Não botou o nome. Essa é a famosa... É um jeito bem claro aí de... de esconder, né? Sim, assim, a real identidade. Sim.
Aí, enfim, aí criou esse clima chato. Aí eu sei que no fim da história eu tive que preparar uma liminar ou mandado de segurança, eu não me lembro agora o termo técnico exato, para pelo menos garantir o direito de jogar, porque a minha advogada falou, cara, isso não existe regulamento, então você não tem porque tem estresse. Aí eu sei que nisso fiquei com isso na mão, joguei o campeonato. Aí no fim da história mudou também, lá na CBX, falou, tipo assim, mudaram os regulamentos, mas claramente era para mim, entendeu? Meio que falando assim, tipo, pessoas que não são, que não trocaram a tempo, podem jogar o campeonato, mas não lutam por vaga. Tipo, me dando uma esmolinha. Falei, não, mas qual o sentido de eu jogar a semifinal do Brasileiro se eu não tô disputando vaga? Então, tipo... aí essas coisas deixam a gente muito revoltado, né? Porque claramente você vê que tá tendo um tratamento esquisito ali com a gente. E aí eu falei, agora que eu vou jogar mesmo, ninguém vai me impedir, né? E aí, no fim da história... Caramba, tá difícil aqui, peraí. O Troll aí botou... Achou o lance do Petrosian, aí torre C3, hein? Exatamente, Opa, mas agora tem esse... E aí ficou bonito de novo. Tá. Aí onde eu tava... Ah, tá. Não, aí, nisso... Então, falar, não, você pode jogar, mas você não vai concorrer à vaga. Então, tipo... Né? Uhum. Aí, claro que... Minha advogada orientou, não, você joga lá e depois a gente vê essa questão da vaga, entendeu? Esquenta a cabeça, não. Aí, nisso, eu joguei, por sinal, ganhei a semifinal. E aí, tem até um detalhe curioso. É isso, galera. Minha seta caiu, mas a minha posição já estava bem perdida. Deixa o like e se inscreve no canal quem não é inscrito. Até mais.